bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Daphne, eu estou gravando meu primeiro vídeo, que é como fazer... Bora lá, bora lá. Ai, minha mão, sujei minha mão toda, né? Tudo bem, passa aqui embaixo. Não faz isso, tá certo? Eita, grande. Ai, como abrir isso aqui? Peraí, deixa. Tá, eu vou colocar. Tá bom. E agora eu vou mexer. Hoje eu não vou colocar corante, a tinta, porque a minha tinta já acabou. Então hoje vai ser branca. Lembra assim aqui, quando eu tenho tinta, olha, já tem assim. Tá parecendo espuma de água. O cheiro é muito bom. Esse mexido. O próximo ingrediente a gente vai ativar a slime. Então eu vou pegar bicarbonato de sódio. Eita, tá erradinho aqui, hein? Coloca aqui. Quem quer colocar água boricada primeiro, pode colocar. Também vou abrir essa parte. Agora você vai mexer com essa parte porque não dá pra mexer. Pronto, agora tá com espuminhas, deixa eu você pode colocar. Então bora colocar uns pouquinhos. Coloquei um monte, né? Tá dando certo. Vai colocando mais. E vai mexendo, né? A água. Esse já pegou tudo. Eu vou botar do Lego. Você pede uma pessoa ajuda, porque não dá. Coloca pouco, gente, porque... Então foi isso, gente. Já vai deixando um like, escrevendo aqui embaixo, deixa o seu sininho pra você não perder nenhum vídeo meu. Então, tchau. E esqueci de falar uma coisa pra você do que tava gravando. E sábado e domingo eu vou também gravar às 11h30, tá? Então, chega lá, vai ser legal.